Começando mais um Reputação em Foco, meu nome é Camila de Andrade, eu sou jornalista, eu sou diretora da agência Portia e toda semana eu estou aqui apresentando o Reputação em Foco, falando, claro, sobre reputação e tudo que tem a ver com esta pequena palavrinha que é um tema super debatido e que traz pra gente métodos de construção, elaborados e ao mesmo tempo simples, é, super tangíveis e também bem tangíveis e que então eu trago sempre diretores, empresários, empreendedores para poder falar como é que eles construíram as suas reputações, né? E como é que eles estão ajudando as empresas que eles estão trabalhando no momento a construir e manter as suas reputações, né? Hoje eu trouxe uma pessoa muito legal, fazia tempo que eu queria trazer o Fernando aqui no Reputação em Foco e agora tive a oportunidade. Eu vou falar hoje com o Fernando Carelli, ele que é head de assuntos corporativos da Bimbo Brasil e nós vamos falar sobre muita coisa legal hoje aqui no Reputação em Foco. Fernando, seja bem-vindo à Reputação em Foco. Olá, prazer. Muito obrigado. Obrigado pelo convite. Obrigado pela oportunidade. Enfim, conseguimos é, combinar Nossa. essa conversa. Um prazer <laughs> pra mim estar aqui. Vamos <laughs> falar sobre reputação, vamos falar sobre comunicação. Vai ser muito, muito interessante. Legal. E você sabe que, que eu fiz um, uma chamadinha do programa, postei lá nas redes sociais e tal, e aí muita gente me mandando mensagem. Ai, que legal, você vai falar com alguém do grupo Bimbo e tal, não sei o quê. Então, assim, as pessoas Pessoas, elas. É, eu sei que você está numa etapa de é, elaboração, de cuidados da marca Sim. institucional, mas muita gente conhece a Bimbo conhece. e chamou atenção o post, né? Conhece. Não, eu é não, te... não, não tenho dúvida. É. Muita gente conhece a BIM, muita gente especialmente conhece os nossos produtos, né? Exatamente. Quando eu falo de Puma, especialmente, isso está na vida e na memória afetiva de todos é nós. Crescemos com Puma nas nossas vidas, é e não é à toa que as pessoas conhecem, sabem, e se interessam pela nossa empresa, certamente. Exatamente. A gente estava falando aqui, né? É... Vamos explicar um pouquinho, Fernando, é... antes da gente. Te apresentar profundamente, você estava me falando né, é, quem é a Bimbo Brasil e o grupo. Legal. Então vamos dividir assim para a gente poder entrar no vamos assunto. Explicar Exato, essa história, né? Isso, é. Na verdade, é, eu sou responsável pela área de assuntos corporativos na Bimbo do Brasil. Tá a Bimbo do Brasil é uma empresa do Grupo Bimbo, um grupo mexicano que está presente em 32 países. É o maior grupo, a maior empresa de pães do mundo. É, presente em quatro continentes, com mais de 140 mil colaboradores espalhados pelo mundo. Nossa! E no, é, bastante uau. grande. E no Brasil, nós somos também a maior empresa do nosso setor, a uhum. maior empresa de pães do Brasil. A Bimbo Brasil é dona de Puma, Plus Vita para quem está no Rio, no Nordeste, são marcas espelhos, são a, me a mesma marca. Então, certamente as pessoas têm um vínculo muito grande com Plus Vita também em outras regiões. Tá. Nutrella, que é a nossa marca de, de pães especiais. Temos ainda Ana Maria, um bolinho que também faz parte da vida de muito, que muitos que de faz nós. Parte da memória, da afetiva, memória afetiva de todo mundo. Sim. sim. É, crocantíssimo, Rapidez e Pinguinos, que são marcas de snacks, Snacks doces, salgados que complementam tá. o nosso portfólio. Legal, muito bom mesmo. E você está cuidando da parte da área de assuntos corporativos? Você estava me contando que algumas uh, áreas entram dentro desse guarda-chuva, né? Sim. Me conta um pouquinho. Sim, a área de assuntos corporativos para Bimbo, ela é composta por quatro áreas. Uhum. Uh, então, dentro desse guarda-chuva, a gente tem a área de relações institucionais e relações governamentais, que se relaciona com as associações, com as, as ONGs, com entidades, com o governo. Tem a área de comunicação institucional. Então, tá. tudo que fala em nome de Bimbo Brasil, da nossa marca institucional, está dentro da área de assuntos corporativos, a área de comunicação interna, comunicação com os nossos associados, com os nossos colaboradores. Tá. E por fim a área de sustentabilidade. Legal. É muito assunto, né? Sem dúvida. Muita demanda, não? Você Muita. tem assim: é, vocês dividem por equipes? Quantas equipes você está coordenando no momento? Na verdade, na verdade, a equipe é bastante enxuta, mas a gente tem muitos parceiros. Ah, e, e os nossos assuntos, eles são as Assuntos muito transversais. A gente vai explorar um pouquinho disso. Posso dividir um pouquinho com você a uhum. nossa estratégia, mas são assuntos que cada vez mais estão na, nas mãos e na boca de todos os colaboradores. Não, então a gente com certeza, nós somos quero... só guardi... guardiões que na verdade é, tá. orientam tá. os nossos colegas a fazer então. desse desse tema algo relevante para a companhia. Agora voltando um pouquinho, eu conheci você num evento do, do Instituto de Ética nos Negócios, né? que é um parceiraço aqui da Porta ainda até hoje. É, e você estava lá recebendo um prêmio, né, Sim. por uma outra empresa, o Carrefour, na época que você trabalhava, Exato. É, e, e te conheci nesse momento. Como é que foi a, a, a sua trajetória profissional? Você se formou em marketing e comunicação? Não. Aí Nossa. começa a minha primeira, a minha grande Olha, surpresa eu, já começa aqui na eu formação. Vou te uma coisa. É muito comum, muito, está tornando Muita. cada vez mais comum os meus entrevistados, eu perguntar no que eles se formaram. Ah, me formei em engenharia, é. me formei em contabilidade <laughs> e hoje é diretor de marketing, diretor de comunicação. Eu vou te surpreender então, porque eu sou biólogo de formação, Nossa, provavelmente mais o, o mais exótico de todos, eu brinco que... <laughs> Nos últimos anos hum. eu, eu tenho estudado muito e aprendi muito sobre change management, gestão de mudanças, e eu brinco que eu fiz isso <laughs> na minha carreira inteira, porque eu comecei a trabalhar com sustentabilidade, tá. como eu disse, eu sou biólogo de formação, tenho especialização na área de meio ambiente, de sustentabilidade, uhum. mas durante a carreira eu fui é, diretamente envolvido em relações institucionais, em comunicação, tá. em é, sustentabilidade, obviamente, como o carro-chefe, e isso fez com que, durante a minha minha carreira eu tivesse que também continuar um, um profundo processo de aprendizado tá é, eu digo isso hoje para os meus colegas que somos eternos aprendizes eu continuo Sim. me desenvolvendo o continuo, continuo aprendendo continuo atrás de referências porque isso faz parte da nossa vida, acho que isso nos complementa como profissionais, nos deixa prof como profissionais ainda mais capacitados. É e eu não sendo um, um comunicador de formação, Sim. eu sou um co comunicador de, de vivência, de Entendi. muito aprendizado, de muita dedicação e, e hoje tenho, tenho bastante prazer de trabalhar com, com tudo isso. Que bacana! E você chegou a trabalhar com com um biólogo? Não, na verdade, desde o momento da, da minha graduação, eu já comecei a trabalhar com consultorias na área de sustentabilidade e relações institucionais. Ah, entendi. Então, já foi o primeiro passo para dali me encaminhar, continuar nessas áreas foi e me encaminhar para a fácil fazer a transição, né? Assim, né? Trabalhando com, com, com a área institucional... É mais fácil, né? Depois Sem ir entrando em contato com outras áreas. Sem né? dúvida. E tem a comunicação que trabalha paralelamente, algumas bem próximas e é, tudo mais. Eu diria que eu sempre estive em volta do grande tema que é o tema da nossa conversa, que é a reputação. Exato. Então, sustentabilidade e relações institucionais. Sustentabilidade, eu brinco que é a área que é, nos dá elementos para fortalecer a nossa reputação. E a área institucional se apropria disso para se relacionar, para apresentar claro. a empresa para mostrar os diferenciais da empresa e com o tempo eu acabei é, ganhando expertise e hoje na Bimbo isso está no mesmo guarda-chuva eu agreguei a área de comunicação que me ajuda a envelopar tudo isso e contar isso de uma forma positiva de uma forma bastante interessante sim, sim. E te dá mais liberdade né você pode usar a sua experiência da área de sustentabilidade você também passou pela área de diversidade né algum conhecimento você sim, tem também sim, então próximo. Que é uma área muito humana, não é? Você precisa entender sobre as pessoas. E a área de comunicação te dá então essa liberdade para você comunicar tudo isso, né? De uma forma positiva, bacana, e aí sim para poder manter e construir reputa, reputações, né? Sem dúvida. Não é verdade? Sem dúvida. Bom, a gente vai fazer o seguinte, Fernanda. A gente vai pro intervalinho rapidinho, porque eu não quero depois cortar hum. os seus pensamentos. E aí a gente volta para a gente poder começar a falar. Sobre especificamente ações que você vem fazendo Legal. lá dentro da BIMBO e, e como isso vem transformando você, sua equipe e a empresa, tá bom? Perfeito. Então combinado. a gente dá para intervalinho e volta já. bom voltamos com o segundo bloco do reputação em foco para quem entrou na internet agora para quem entrou nas redes sociais agora o reputação em foco hoje tá bem legal eu estou entrevistando o Fernando Carelli ele que é head de assuntos corporativos da Bimbo do Brasil e a gente estava começando agora a entrar nessas questões é, de ações propriamente dita né de comunicação de relacionamento de sustentabilidade na empresa Fernando, você está na Bimbo faz um tempinho. Faz um ano e dois meses. Nossa, passou rápido, hein? Passando voando, sem dúvida. Muito intenso. E qual que foi seu objetivo, assim? Quando você recebeu uma proposta para lá, ou você foi você... à procura? Como não, foi? recebi. Eu fui convidado pela tá. Bimbo é, para assumir a área de assuntos corporativos. Na verdade, é praticamente criar a área de assuntos corporativos. Ah, não existia. No... Ela existia, mas ela estava em in, in, in início ainda, num tá processo. Bom. É uma área que já existe no nosso corporativo há alguns anos, e aqui no Brasil a gente quis fortalecer e a BIM me convidou para fazer esse processo e começar a construir essa área e fortalecer ela internamente. Maravilha! Então, e aí hoje uh, o que, que você está fazendo em cada setor que você está é, administrando? Claro, os setores eles interagem, sim, né? sim. as ações acabam completando umas às outras. Né? Quando você chegou lá, você falou, caramba, por onde eu vou começar? É, <laughs> como é que foi isso? É um você estruturou um projeto? Como foi? É, na verdade, acho que, como todo bom processo de integração, eu tive um, um tempo de, de conhecimento mesmo, de descobrir quem era essa empresa. Né? A empresa no Brasil é muito grande. A gente, além de ser a maior empresa do setor, a gente tem em termos de operação. Seis fábricas espalhadas em Quantos vários funcionários estados, tem hoje? hoje mais de 4 mil funcionários, é, é é muito mais infinito. de 50 centros de distribuição, a gente está espalhado em todo o Brasil, então a operação é bastante grande. Quando a gente olha o nosso grupo, o grupo ainda é muito maior. Então a gente tem, eu tive um trabalho grande de conhecer a fundo Imagina. e conhecer a cultura da nossa empresa. Né? Uhum. Acho que é, de toda a minha jornada e no mundo corporativo, eu diria que o Grupo Bimbo é certamente a empresa que tem a cultura mais forte de todas que eu vivenciei até hoje. E isso é muito positivo, porque a empresa tem um propósito muito claro e esse propósito é vivenciado e existem uma série de ações que sustentam que suportam esse propósito. Entendi. E, e o que que te chama, atenção, você falou assim, poxa, o propósito é muito forte. Qual o propósito do grupo assim? Porque é claro, os propósitos têm eles têm características e tem valores, né? Sem dúvida. Quais são os valores que te chamou mais a atenção? Então, na verdade, quando eu falo de propósito de, de bimbo, eu falo, é, a gente comunica que nosso propósito é construir uma empresa sustentável. Tá. Esse é um, um valor muito importante para a gente. Altamente produtiva, ou seja, uma empresa que está muito focada em resultado, que quer crescer. Tá. E uma empresa plenamente humana, tá. que é um diferencial muito grande, inclusive no mundo corporativo. Não é tão comum você encontrar empresas que se denominam como empresas humanas ou que buscam ser isso. E isso me chamou muita atenção. De fato, na Bimbo é, a cultura de ser uma empresa humana, que valoriza as pessoas, uhum. é algo muito forte. É algo que a gente vive todos os dias. Uhum. E, e é uma isso pena, é... né? Porque as empresas são formadas por pessoas, sem né? Sem dúvida, é sem uma dúvida. contradição, não? É uma contradição, mas uhum. é, é muito comum no mundo corporativo, Sim, né? É, é, uhum. Muitas empresas muito focadas em resultados, em resultados, ah. se esquecem que eles só são feitos <laughs> por, pelas pessoas. Com e isso não acontece na Bimbo. A gente tem a valorização das pessoas como um dos grandes pilares dentro da nossa empresa. Bacana. E isso é um grande diferencial, sem dúvida. Legal. Agora vamos falar um pouquinho. É, das relações né, institucionais que, que, que adentram uh, um setor que se chama relacionamento relacionar-se né? relacionar-se relacionar com os públicos né? é, com a comunidade né, nas quais os escritórios e as fábricas estão né? relacionar-se com o governo com as ONGs, enfim, relacionar-se né, com esses públicos que são públicos bastante diferenciados têm características muito específicas não é verdade Sim. como é que você atua com essas pessoas você tem grupos locais né é, braços locais Sim. nessas regiões onde a Bimbo está presente é, tem encontros anuais como você faz isso e que tipo de ferramenta você está usando ah eu uso e-mail estou usando redes sociais como que é Legal. É, na verdade a gente fez é, desde o princípio um grande mapeamento dos nossos famosos públicos de relacionamento, os stakeholders, para entender inclusive qual era o nosso status, e estágio de relação com esses stakeholders, entender com quem a gente tinha mais proximidade, com quem a gente não tinha, por que não tinha, e depois desse mapeamento a gente definiu algumas prioridades. Obviamente, como vocês sabem, é, esse mapa, toda essa rede com qual as companhias se relacionam, é uhum. enorme. E Sim, nem sempre a gente consegue dar a mesma atenção para todos os públicos. Então a gente fez algumas escolhas. O público do entorno das nossas fábricas, das nossas regiões de atuação, é uma das nossas prioridades. A gente mantém um canal bacana. aberto com essas comunidades do entorno, eles nos Sim. ajudam a definir projetos. A gente tem investimento social nessas comunidades, que é anual. E outro público, além da sociedade civil organizada, as ONGs, né, com a qual. Eu venho dialogando há muitos anos, até antes da BIMBO, e hoje mantenho esse diálogo aberto. A gente troca muito na construção das demandas da, da sociedade civil e de como a nossa empresa responde a tudo isso. A gente também viu uma oportunidade de dialogar melhor. Com o governo é, através das nossas associações. Então, ah. desde o ano passado, eu estou na, na diretoria, no board da BIA, Associação Brasileira da Indústria de Alimentos, claro. a principal associação do nosso setor, a que endereça, inclusive, as principais demandas da indústria de alimentos do Brasil. Uhum. E para mim é um orgulho estar lá, porque eu consigo hoje. Participar das decisões que o nosso setor está tomando e encaminhar, direcionar o nosso setor para ser um setor cada vez mais positivo para o nosso país. É, é, tem, é, essa é uma característica super importante. Eu acredito que é, um executivo e uma empresa que tem essa visão macro, né? De que ela está inserida na sociedade. E para ela é importante que não só ela é, é, se desenvolva, mas que o setor,. Que ela trabalha, se desenvolva, né? Porque não é muito comum o brasileiro pensar dessa forma, né? Então, eu quero mais é mesmo que os meus concorrentes quebrem. Não. E eu quero mais é que um vá comprando o outro mesmo e aí uma única empresa tome tá conta do setor, mas isso é péssimo. Sem dúvida. Eu brinco que a concorrência ela não. acontece só na loja. Sim. Que nós, como empresa, somos todos parceiros. E Sim. muitos dos lixos, dos problemas, das, do, do, das questões que nós enfrentamos, os nossos concorrentes, os nossos parceiros uhum. também enfrentam. Uhum. E se a gente estiver juntos para resolver esses problemas, certamente a solução vai ser melhor para todo com mundo. com certeza. Então, a gente Sim. trabalha muito em parceria com todos claro, eles. Claro. Por... Isso é saudável, né? É bom para o consumidor, porque os produtos ficam cada vez melhores. Sem mais saudáveis, né? É bom para o mercado, porque gera mais emprego. Então, assim, eu acho isso... Super... Bom para a sociedade, Nossa, porque a gente consegue achar totalmente. soluções melhores. Exatamente, né? Isso aprimora tecnologias, porque às vezes uma empresa está usando uma tecnologia que a outra ainda não está. Sim. E numa associação, por exemplo, você pode dividir, Sim. né? Ah, esse assunto, essa tecnologia, esse desenvolvimento. Então, isso é muito produtivo e é muito legal. Essa questão, essa área de relações institucionais é muito interessante, né? Sem dúvida. Ela é, sem vai dúvida. e penetra em muitas áreas. Eu vou aproveitar essa questão é, para a gente falar um pouquinho que a. Que a tem, uh, uh, nos setores, nas áreas, a gente acaba entrando numa área que é a área de responsabilidade social. Né? A área de, de relações institucionais acaba entrando, né? Sem dúvida. Que, que, são, uh, que são as ONGs, né? que podem ser projetos de vocês específicos. Mas podem ser projetos de terceiros que são apoiados por vocês. Hoje, como vocês fazem? Hoje, na verdade, a gente tem dois tipos de atuação e responsabilidade social na BILO. É. Uma são os nossos projetos próprios. Certo. E aí a gente tem como principal deles o projeto Bom Vizinho. Que é uma, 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 um entendimento das necessidades das nossas comunidades do entorno uhum. e de, do desenvolvimento de iniciativas que atendam a essas demandas. Então, há uma semana, a gente fez uma entrega incrível aqui em São Paulo, do lado da nossa principal planta no Brasil, que é aqui na Raposo. A gente entregou uma nova área de vivência, uma nova área de lazer para uma comunidade que está do lado da nossa unidade. Ah, que bacana! Ali no Jardim de Abril, na Raposo. A gente construiu, e nesse caso foi uma construção ainda mais mais incrível porque a gente conseguiu unir as forças do novo programa de voluntariado da empresa, tá. que é o Bimbo -Bim em Ação, e os nossos voluntários foram lá, colocaram a mão na massa e construíram Ai. essa nova área para a comunidade. Lindo, que então, lindo. uma entrega incrível para a gente, Sim. que valoriza muito o trabalho das nossas pessoas e que se relaciona nossa. e atende a uma demanda da nossa, nossa comunidade. E, além disso, a gente também está, nesse momento, desenvolvendo a nossa política de investimento social, na okay. qual a gente está definindo as regras as diretrizes os temas que são caros para nossa empresa que mais nos interessam tá. e que a gente quer colocar a nossa energia, o nosso esforço para fazer o um investimento social. Um deles certamente é a promoção de atividade física, promoção de, de hábitos de vida mais saúde, saudáveis, né? saúde como um Wellness, todo. A uh -huh. gente já organiza anualmente a Global Energy Race, que é a maior tá. corrida, uma das maiores corridas simultâneas do mundo. Nos 32 países ela acontece no uhum. mesmo dia. Que bacana. E aqui no Brasil vai ser em setembro. Uhum. A gente acontece, a gente tem essa corrida em São Paulo e no Rio de Janeiro, que é uma forma da gente estimular as pessoas a terem hábito de Ter vida mais saúde, saudável né? e a gente certamente esse ano vai apoiar vários projetos relacionados a esses temas. Ah, essas quali a qualidade, qualidade de, de, vida. de vida. e saúde. Que outras áreas é interessante entrar no propósito do da Bimbo é, Educação, é, Cultura, esporte. Esporte tem muito a ver, né? Esporte tem muito vida, a ver, tem muito a ver. Né? É, a gente está olhando bastante para projetos relacionados a esporte tá. e também projetos relacionados à nutrição. Nós somos Ai, uma, uma empresa de alimentos. Claro, né? isso é, é fundamental que vocês, a gente, sim. inclusive, quando a gente fala do, da nossa razão de ser, a gente conta que a gente está nutrindo o um mundo melhor. Depois eu posso até explicar <laughs> legal, melhor como, como é nutrir o um mundo Calma. melhor para gente. Mas uhum. aí também vem um, um aspecto muito relevante em termos de educação, em termos de é, orientação das pessoas para se nutrir melhor, para conhecer mais as, as suas escolhas alimentares, para fazer legal. boas escolhas. Legal, muito legal mesmo. E aí só para a gente encerrar, é, como que vocês pretendem fazer isso? Vocês vão fazer lei de incentivo... Verba direta... Como que é isso, né? A gente... isso eu sempre pergunto, Sim. porque hoje em dia é um tabu, é. né? Assim, um pouco. Um tabu não, desculpa. Vou usar uma outra palavra, né? As leis de incentivo ficaram tão desgastadas, coitadas, né? Sim. Mas elas são ótimas. Certo. Elas ainda são importantes, Sem né? Mas, mas... São legítimas. Exato. Então, eu pergunto sempre, porque existem essas possibilidades. Tem a verba de marketing, a verba de trade e tudo mais. Como é que vocês vão fazer? É, o que a gente está fazendo nesse momento, definindo essa política de investimento social, é exatamente isso. Isso. A gente olhou, fez um, um grande diagnóstico interno para entender quais eram as nossas possibilidades, e a gente viu que existe uma grande possibilidade de fazer uso de uma série de leis de incentivo e a gente ah, vai sim fazer uso dessas leis, uh -huh. assim como a gente também faz investimentos diretos, investimentos de marketing. Entendi. A Global Energy Race é um, é um grande exemplo que hoje não é é 100%, Não é utilizar, não se utiliza de, de, lei, de, de lei de incentivo, é 100% verba própria da Bimbo. Ah, é um evento hum, de ativação de é marca. Um, exatamente, tá. de promoção tá. de, de, de hábitos de vida mais saudável para a sociedade. E a gente vai olhar, na verdade, todas as possibilidades. A gente tem aí uma possibilidade de desenhar vários formatos de apoio, não, a depender tá do corretíssimo. projeto. Não, tá corretíssimo. Não, né? está corretíssimo. Quando a gente faz... É, limitações, não é que eu acho errado, mas é que você impossibilita que outros grandes projetos possam participar. Sim, Alguns sim. podem ser apoiados, a verba pode ser um pouco menor, <laughs> verbas de marketing, ou muito maior, e a lei de incentivo também é super bem-vinda. Bem não vamos demonizar as não, leis de incentivo. Pode ser alguma. <laughs> não Usadas é se utilizadas com responsabilidade, claro, elas são claro. muito bem-vindas. Sem dúvida nenhuma. Fernando, a gente vai para o intervalinho que eu já estourei mil vezes lá, a luzinha vermelha piscando. Falando bastante, eu, queria, desculpa. eu não queria interromper esse pensamento. E a gente volta com o último bloco do Reputação em Foco. Você está ouvindo o programa Reputação em Foco. A apresentação da jornalista Camila Andrade. thank you com o último bloco do Reputação em Foco e aqui conversando com o Fernando Carelli com o assunto da R&D. Meu Deus, como tem de assunto, né, Fernando? Por isso que eu queria Demais. conversar com você. Depois, claro, eu espero que você volte outras vezes aqui no Reputação em Foco, porque será tem um muito, prazer, tem muitas dúvida. coisas a dizer. Bom, falando um pouquinho sobre comunicação externa, aí a comunicação da marca, você falou pra mim, Camila, olha, é, essa, essa é uma das prioridades, claro, né, além do relacionamento, Sim. é a comunicação da Bimbo, do Brasil, Sim. né? O que, que você, quando você entrou, você falou, bom, vou traçar uma estratégia que vai abordar isso, isso, isso. O que que você está fazendo nesse momento? Legal. Na verdade, o que a gente criou desde o momento que, que eu entrei uhum. foi uma grande narrativa para contar okay, tudo que a nossa empresa já faz e que são valores muito importantes para a gente. Então, uhum. quando a gente Conta hoje que a nossa empresa está nutrindo o um mundo melhor, tá. isso está sustentado em três pilares. A primeira, o primeiro deles é que a gente está num caminho sustentável uhum. e de fato a gente tem uma série de projetos que revisam a forma como a gente atua para melhorar ou para diminuir o impacto na, é, no meio ambiente como um todo e gerar impacto positivo do ponto de vista de responsabilidade social. Tá. Outro pilar dessa narrativa é que nós somos uma empresa que tem opções para todos, e este pilar é muito sustentado em marketing, porque hoje a indústria de alimentos é muito questionada pela qualidade dos seus produtos, e nós queremos ser e somos uma empresa com opções para todos. Então, nós teremos sempre do produto mais indulgente a produtos saudáveis, pãos, pães com grãos, 100% integrais. Isso tudo faz parte do nosso portfólio. A gente é uma empresa com opções para todos. E, por fim, o terceiro pilar. Nós somos uma empresa que valorizamos a pessoa, porque isso de fato está no DNA da empresa, uhum. isso é muito vivido lá dentro, e aí a gente tem uma série de iniciativas que mostram como a nossa empresa faz para que as pessoas que estão lá dentro e as pessoas com as quais a gente se relaciona sejam valorizadas. Tá, tá. E é muito importante, né? A área de alimentos, é, hoje em dia, é uma área mais complexa, né? É, é, hoje é muito comum. Não é que é muito comum, deveria existir, só que não haveria, não tinha tanta informação sobre isso. Né? Pessoas com intolerância alimentar, entendi. e aí tem diabetes, e aí tem, enfim, alergias, N-alergias. Então, vários tipos de doenças ou intolerâncias que têm a ver com o alimento. Sim, né? Então, como é delicado hoje. De trabalhar nessa área, Sim. né? Por, é até por isso, Camila, é que para a gente é importante explicar que nós somos uma empresa com opções para todos. Exato. A gente vai ter né, produtos que vão atender os, uhum. pro, o, as, os diabéticos, que são os produtos zero, sem açúcar. A gente vai ter a pessoa que quer um produto convencional, que gosta desse, do sabor desse produto. Uhum. A gente vai ter pessoa, produtos para quem se preocupa com uma dieta mais saudável, alimentos integrais. Então, uhum. de fato, nós somos uma empresa que não quer ser limitada. Não somos uma empresa só de alimentos indulgentes, muito doce, cheio de açúcar, mas também não somos uma empresa de alimentos saudáveis. Nós somos uma empresa com opções para todos. Certo. Não, perfeito. E aí, o que, que você está utilizando? Hoje você tem uma agência de comunicação corporativa. Tenho. Né, que de Que a em assessoria de imprensa, Sim. relações públicas e, uh, e o, redes sociais. Como é que está? Tem uma agência de marketing digital ou tem uma house? Como você está trabalhando? Na verdade, a gente trabalha com parceiros. A nossa assessoria é, uma, é um dos grandes parceiros... É, a gerar conteúdo e a gente se utiliza muito de, da nossa estrutura própria. Tá então a gente tem um trabalho muito grande hoje com as nossas redes sociais. Faço até o convite para quem ainda não segue, seguir o perfil do LinkedIn da Bimbo do Brasil. Lá a gente compartilha muita coisa que está acontecendo na nossa empresa, que na verdade reforçam a nossa narrativa, que mostram como a gente está nutrindo o um mundo melhor. Aí, vocês estão ativando? A gente tem hoje mais ativado prioritariamente o LinkedIn tá. e estamos iniciando um trabalho no Facebook. Tá bom. É, quando a gente entende as nossas prioridades, a gente sabe que o, o mundo corporativo tá, é um dos nossos principais focos, tá como empresa, do ponto de vista institucional. Uhum. Obviamente que as marcas, quando eu falo de Puma, Nutrella, todas elas ativam muito bem as outras redes sociais. Sim. E o que a gente está fazendo é trazer essa proximidade que as pessoas têm com as marcas. Para a marca institucional, para a Bimbo Legal, do Brasil. Porque cada marca deve ter o seu Facebook. Tem, seu todas Twitter, elas têm. Exatamente, né? Sim. Que está aí ligada, conectada com a área de, de marketing. Né? Sim. É, sim, o institucional ele precisa das, das questões de credibilidade, né? E aí é muito importante que passe por todas as áreas, o profissional em especial. Né, é bem forte. E o Facebook, é, hoje em dia, ainda tá, tá atuando de uma forma forte. Tem o Instagram também. Então, tem uma questão mais a ver com imagens, Sem né? Dúvida. Como é que vocês estão trabalhando em imagem? Foto e vídeo, que é um assunto do momento que a galera. Tá aí com o celular na mão, né? Como é que vocês estão ativando essas questões? É, a, gente, a gente brinca lá dentro da Bimbo, né? Além de brincar que somos todos padeiros, porque <laughs> trabalhar numa empresa de pães significa viver numa grande padaria com um cheirinho de pão quente é. o tempo inteiro. Uhum. A gente tem muita imagem bonita, né? A gente gera claro. muito conteúdo visual, Imagina. que é lindo. Andar nas nossas fábricas é como andar na Fantástica Fábrica, porque é produção de, de milhões Sim. de bolinhos acontecendo em. É, em larga escala. E é tudo muito bonito, na verdade. As nossas nossas fotos, nosso conteúdo é, visual é sempre muito bonito. A gente recentemente retrabalhou todo esse material, trabalhou com novas imagens, novos bancos e a gente começa a usar isso agora tá nas nossas redes porque tá. a gente acredita que isso também mostra a empresa que nós somos. Também mostra como de fato a gente tem muito cuidado com os produtos que vão para a rua, que vão para a vida das pessoas Sim. e que compõem essa nossa narrativa de nutrir o mundo nossa, melhor. total, né? O visual ele chama muito a atenção, muito. né? Mesmo tratando de alimentos, né? Sem dúvida. Então, não é verdade? Se Sem você está andando na rua, quer tomar um café, e aí você olha um lugar assim um pouco escuro, estranho, meio sujo, você não vai parar, né? Sem dúvida. Então, exatamente. Então tem essas questões, né? E hoje em dia, o mundo está conectado com vídeos e fotos. Vídeos muito, e fotos. Muito Não conectado. é? A gente olha nosso celular, não tem memória, não tem memória, não tem memória que aguente, não tem aparelho que aguente as nossas Sim. fotos, os nossos vídeos, não é verdade? Sem dúvida. Inclusive, é, se eu já puder fazer um paralelo aqui, Pode, Camila. Ser, tá com vontade. É, a gente acredita tanto nessa comunicação que é gerada por todos nós, que esse é um trabalho importante que a gente está fazendo na área de comunicação da BIM, especialmente na comunicação interna. Sim. A gente entende. Vamos entrar nesse assunto agora. Sim, a gente entende que a comunicação hoje, a comunicação mais efetiva é aquela comunicação feita pelas pessoas. Acho que quem trabalha na área de comunicação há muito tempo, se lembra daquele sim. tempo em que a comunicação que as empresas, a comunicação institucional, era o grande porta-voz da companhia, dava as mensagens Sim. principais e, hum. e era quase como que um, um cubo blindado em que valorizava-se muito muitos os canais e a forma como a gente gerava conteúdo. Exato. Hoje isso já caiu por terra. Hoje oh. a gente vive num mundo hiperconectado. Hoje a gente vive em rede. As pessoas geram conteúdo o tempo inteiro. Eu é, brinco é. sempre lá na bimbo que enquanto eu estou falando as pessoas estão checando se o que eu estou falando é verdade no, no, no Google. E é natural as pessoas estão isso o tempo mesmo. inteiro gerando conteúdo. É. Todos as pessoas não são mais é, é, simplesmente receptores de conteúdo, elas são geradores de conteúdo. Exato. E como e, vocês fazem isso, né? 4 mil funcionários. Como é que vocês estão entender, falando ninguém? o tempo inteiro. Isso, o tempo inteiro. O, a antiga, eu brinco, a antiga <laughs> rádio peão que se falava, hoje não é mais rádio peão, ela é rede peão. É, e bem. ela é muito mais forte do que nós. Então, o que a gente quer, na verdade, é empoderar para que de fato essas pessoas falem. A gente quer que elas falem. Uhum. A gente acha isso muito positivo, porque é essa comunicação que é efetiva. Que as pessoas troquem informação, mostrem o que estão fazendo, dividam, achem uhum. soluções colaborativas. Uhum. Então, o nosso processo hoje dentro de comunicação é de uma descentralização muito grande. Ah. A gente vem criando formas e ferramentas para que as pessoas sejam empoderadas a se comunicar de forma oficial também, porque ah. o que é a rede informal de comunicação para a gente vai é. ser a rede formal em pouquíssimo Como tempo. Como tem? Vocês têm uma intranet. A gente tem uma intranet. A galera pode mandar vídeo, foto, reclamação. Textual. Mas a gente hoje em dia consegue ser mais ágil até com o uso, por exemplo, dos, do, das ferramentas de comunicação mobile. Como tá. então, o WhatsApp, hoje no é algo WhatsApp. que está na mão de todo mundo. Eu brinco que se você quer se comunicar, você não precisa Sim. se comunicar e convidar alguém para ir onde você está comunicando. Você precisa comunicar onde as pessoas estão. E nós estamos no WhatsApp o tempo inteiro. Então Totalmente. a gente se comunica. Muito via WhatsApp, não à oh. toa. Toda a nossa rede, toda a nossa liderança recebe informação em tempo real, o tempo inteiro a gente sabe o que está acontecendo na companhia, no Brasil inteiro, porque essa troca é muito ativa, é muito, uhum. muito presente na nossa empresa. Uhum. E a gente, de fato, tem estimulado isso, tem orientado, tem criado ferramentas, tem empoderado para uhum. que isso seja a grande forma. Inclusive, uhum. é, falando aí do que vem pela frente, das novidades que a gente está trabalhando, a gente hoje conhece, é algo extremamente inovador, mas existem metodologias é, é, amplamente conhecidas já para mapear a rede de influenciadores informais. Sim. Essa famosa rádio peão, que hoje é a Sim, rede, ok. ela é algo que hoje, tanto tamanho interesse que nós temos por ela... Que nós estamos entendendo quem são os influenciadores internos. Até porque hoje nós não somos influenciados só por cargos, não é só a Sim. liderança Sim. da companhia Nossa. que influencia, Nossa. muito Nossa. pelo contrário. O mundo em rede permite Nossa. que pessoas de todos os níveis influenciem uns Sim. aos outros. E o que a gente está fazendo agora com um parceiro sensacional é mapeando essa rede. Quem são os nossos influenciadores informais? Que quem são as pessoas. Que influenciam as outras pessoas dentro da nossa empresa. Legal. E eles são nossos grandes porta-vozes. Eles são as pessoas que vão, de fato, passar a mensagem e fazer a comunicação Usando da empresa. A tecnologia para gerar né, um. Um, um direcionamento aí para vocês estabelecerem as suas estratégias exatamente né? sim super conectados nossa maravilhoso Aham. Fernando olha quero agradecer muito sua participação no reputação China, em foco obrigado. volte eu que né? agradeço com mais, com mais ações interessantes que tem que eu sei que você tem tem mais conteúdo ainda a dizer e e deixa enfim a gente está falando nós falamos basicamente de tudo que a Bimbo do Brasil está fazendo para ela poder manter a reputação dela sim. né porque é uma empresa que, já, que não precisa mais construir a reputação, ela vem mantendo né, a sua reputação. E a gente sabe o quanto é difícil manter, Sem né? Dúvida. Que destruir, a gente destrói é em dois fácil. segundos. Exatamente. né? Que, que dica assim, você daria para uma pessoa física, ou empresário, ou uma empresa, de uma forma geral? É, pode ser uma palavra, pode ser uma frase, fala: isso é importante para você ter uma boa reputação hoje em dia. Olha, eu diria que reputação, e eu, eu falo isso muito sempre com os meus colegas, reputação é uma jornada, não Sim. é um objetivo. Não Ela não faz. tem fim, não a gente tem fim. que cuidar dela diariamente. Isso mesmo. E para cuidar dela com, com, com bastante relevância, a gente precisa de transparência. Hoje em dia, para mim, transparência é a chave do é. sucesso se a gente quiser. Construir uma reputação positiva, manter uma reputação positiva, até porque todos nós somos, as empresas são feitas de pessoas que erram, que acertam, claro, que precisam para, para, de melhorias, sim. e isso faz parte, ser transparente faz parte do processo. Sim. E é isso que a gente tem adotado na nossa comunicação. Legal, Fernando, obrigada pela sua participação. Sim, Volte sempre. Galera do Reputação em Foco, obrigada pelo carinho é, e pela audiência. A gente se vê a semana que vem. Cuidem-se, beijos, tchau. Até mais. Termina aqui o programa Reputação em Foco, que debate a percepção e a avaliação de marcas pelo mercado e pelos consumidores. O programa Reputação em Foco é apresentado pela jornalista Camila Andrade todas as segundas-feiras, à uma da tarde, com reapresentações às terças, às onze e meia da manhã e às quartas-feiras, às seis e meia da noite, aqui na sua Rádio Mega Brasil Online. Um canal a serviço da comunicação. Thank <laughs> you.